Fala, meus amigos, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do nosso canal. Indo pro trampo hoje, olha como é que tá o movimento. Moço, tive até no caso que pegar o ônibus aí atrasado, no caso. Se você tá vendo esse vídeo pela primeira vez, não esqueça de se inscrever no canal e ativar as notificações. No Instagram samuca.jw, eu sempre deixo o link do Instagram na descrição do vídeo, no caso, tá? E é isso. Olha pra vocês verem aí como é que tá a movimentação hoje. Tá tendo um evento aqui que eu vou deixar no título do vídeo, que eu não me recordo o nome. Mas sempre tem alguém especialista aí, que acompanha o canal, que dá opinião sobre o que tá acontecendo hoje aqui, tá no caso aqui no Porto, beleza? É algo relacionado aqui às faculdades, parece, e tal. A queima... Eu esqueci o nome do chip, é a queima de fitas ou algo do tipo, se eu não me engano. Já atrasou hoje meu ônibus, moço. Eita, tem movimento. Naquele lado ali, próximo aí à Torre dos Clérigos, eu vi um palco montado, no caso lá próximo. Mas, como não dá pra mim ir hoje, agora, nesse exato momento pra lá, tô indo agora para o trampo, então eu tô meio que correndo. Pra chegar o mais rápido possível lá. Pra você ter uma ideia, eu não trouxe nem o meu gimbal não trouxe, porque eu não tava nem previsto gravar esse vídeo, mas aproveitei e vi que o movimento aqui tá intenso, pra vocês verem como é que é em dias em que tem bastante movimento aqui no Porto. Tô correndo aqui um pouco mais rápido. A GNR aqui comando o território do Porto desse lado. Tem muito movimento mesmo. Já era pra mim ter chegado no local de trabalho, mas infelizmente, devido ao trânsito intenso, como vocês podem perceber, tive que descer antecipadamente do ônibus. Hoje daria bom para gravar um videozão top aqui no centrozão, hein? Ali próximo à Torre dos Clérigos e tal. Desculpando aí se estiver tremendo muito, sei lá, que eu tô segurando na mão, não tô com gimbal. Com gimbal fica até um pouco melhor a visualização. Deixa eu passar aqui entre os carros rapidinho, que hoje tem movimento, viu? Pense, top, vai gravar um vídeo noturno, tá top demais hoje. Mas é isso, só mostrando pra vocês mais um relato aqui, mais um dia, mais uma noite aqui no Porto, a trajetória do imigrante lá do interior da zona do Piauí, mostrando pra vocês aí um pouco mais de um dia, como que é um dia bem movimentado, atípico mesmo, na cidade do Porto, no Porto, no caso. A galera sempre me corrige aí, mas eu estou sempre aprendendo aí com as opiniões da galera, beleza? Simbora. Hoje tá bem típico mesmo. Olha o tanto que tem carro aqui na calçada, tem carro. Olha a fila aqui gigantesca, totalmente diferente do feriado hoje. Vou tentar passar logo ali pro outro lado. E é isso. Já são basicamente aí, só pra vocês terem uma ideia. Já é meia-noite. E meia-noite 7 de... caso, já é domingo. Domingo, deixa eu ver. Só ver aqui exatamente. Domingo. Domingo 7 de maio. Tô gravando esse vlog aqui pra vocês, um pouco dessa rotina, e mostrando pra vocês também em que essa data especialmente tem uma maior circulação de pessoas e tal, tudo mais aqui pelo Porto, tá? É isso. Olha como é que eu tô caminhando. Tô caminhando aí bastante rápido mesmo, pra tentar chegar um pouco mais cedo aí no trampo, beleza? Vou ter que atravessar agora pro outro lado. Vai dar tempo. Deu tempo, graças a Deus. E é isso, vou me despedindo de vocês aqui nesse vídeo rápido, esse vlog bem rápido aqui no canal. Não esqueça de dar conferida lá no Instagram samuca.jw, eu sempre deixo o link
do Instagram na descrição do vídeo. Só chama lá no Instagram que eu tiro algumas dúvidas. A galera sempre pergunta sobre algumas coisas aqui relacionadas a Portugal. Sempre que eu puder, e o que eu puder, eu tô respondendo lá no Instagram de forma mais rápida. Beleza? Tamo junto. Forte abraço a todos vocês. É nóis. E fui.